eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta segundona, 17 de janeiro de 2022. E a bola da vez, vou estar mostrando um glitch super fácil que já funciona há um bom tempo, mas ainda não tive a oportunidade de trazer para vocês. E vou estar trazendo nesse vídeo. Não pule o tutorial, pois vai valer para o PS4, PS5, Xbox, enfim. Tá, galera? Então, siga comigo o tutorial. Seja muito bem-vindo se você não é inscrito do canal. E já vai deixando aí o seu like, tá? Se inscreva-se e ative o sininho para que você não perca nenhum conteúdo do canal, porque é muito importante. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo o método da gente estar fazendo aqueles óculos de neon, né, que foi liberado aí pela Rockstar. Mas antes, quero dar um aviso aqui super importante, que o nosso Discord está abrindo vagas para colaboradores, galera. É, para ficar mais perto aí do público, dos inscritos. Então, se você quiser fazer parte da nossa comunidade como moderador, como algum cargo, então entre, coloque aí, vou deixar o link no primeiro comentário fixado do nosso Discord. Você terá que responder um questionário, né? Algumas perguntas, tá? Qualquer dúvida, procure o nosso moderador-chefe lá, que é o Leandro, tá ok? Procurem ele lá, que ele vai passar todas as coordenadas, tá bom? Bom, galera, vamos lá pro glitch, que é muito simples, como eu disse anteriormente, tá? É muito fácil e já funciona há bastante tempo. O que a gente vai precisar para fazer aqui, galera? Bom, a gente vai utilizar o método BF. Para quem não sabe, é um método que a gente utiliza dois consoles ou com a ajuda de um amigo de muita confiança. Por quê? Porque esses óculos, tá, galera, só dá para fazer e trazer lá quem tem o Save Wizard, tá bom? E para quem não tem, um único método é este aqui de fazer com dois consoles ou com a ajuda de um amigo. Então, a gente precisa não ter absolutamente nada no rosto. Eu vou vir aqui na parte de óculos e vamos ver aqui, ó, óculos fluorescente. A gente já precisa ter um, né? Veja aí este azul e este azul magenta também, que foi liberado pela Rockstar. A gente precisa ter um óculos desse para fazer os demais, tá, galera? São 22 cores, incluindo aí tanto para o masculino quanto para o feminino, ok? Então, olha só, eu vou colocar esse óculos azul e vou salvar aqui, ó, no console 2, tá? Como vou denominar como C2 de console 2, tá bom? E aqui no primeiro console, que a gente vai denominar, a gente vai vir aqui em óculos casual. Todos esses óculos casuais aqui vai dar um tipo de cor. Eu não vou falar um por um, tá, galera? Mas vou colocar na descrição aí todos os óculos que vai dar as combinações para vocês, tanto pro feminino quanto pro masculino. Eu vou utilizar esse óculos casual colorido porque ele dará o óculos de neon vermelho, que eu não tenho nesta minha conta aqui. Então, eu vou salvar esse óculos casual colorido, para mim é o 16, no console 1, denominando como console 1. Por que que tem que ter, não pode ter nada no rosto? Porque a gente vai precisar vir aqui em gorros
e vamos comprar um gorro específico, tá, galera? Que é esse gorro de inverno preto. Exatamente, tá ok? Então, vocês comprem aí, eu já comprei o meu, tá? Só tô mostrando o que é preciso para ser feito. E agora eu vou mostrar o passo a passo. A gente vai utilizar o Netcut. E vou deixar também o link aí no primeiro comentário fixado para quem quiser baixar o Netcut. Olha só, console 1 é o óculos casual, console 2 é o óculos de neon que a Rockstar liberou pra gente aí. Pode ser tanto o azul, né, o magenta, quanto o laranja também tem, que ela liberou aí. Vamos aqui pra fora, e aqui é onde tudo acontece. Tá, galera, vamos lá, olha só. Vamos lá, abro o menu de interação, vou vir aqui no estilo, acessórios, e vou colocar o gorro, uma setinha da direita. Assim que carregar a bolinha laranja no canto inferior direito, é hora da gente ativar o Netcut. Olha só, então eu venho no controle, abro, venho no cadeadozinho, tá, e clica aqui. Aqui é o Xbox e aqui é para quem é do PS4. Clica aí. Tem que ficar um tempo, né? Porque não é logo clicando que vai dar para entrar. Demora aí uns 30 segundos, 20 a 30 segundos. E aqui é o momento, tá? Que já passaram aí uns 20 segundinhos. Eu estou fazendo com o outro console, então eu já posso logar. Se você cair assim que logar, é porque tem que esperar mais tempo, tá, galera? Então, vamos lá. Tem casos que tem que esperar até 3 minutos, tá bom? O Xbox tem que esperar 5 minutos. O segundo console está chegando aqui, ou o amigo, na sessão. Ele vai abrir o menu de interação, vai vir aqui em estilo, vai colocar no C2, vai vir em acessórios, chapéu, uma setinha da direita e coloca o gorro. Espera a bolinha carregar no canto inferior direito e vai para as nuvens, colocando em cima do Franklin. Assim que tiver nas nuvens, ele me avisa. E aí, voltando para a minha parte, eu abro o menu de interação e só clico no C1 para retirar o gorro. Espero a bolinha laranja carregar no canto inferior direito e logo logo a gente desconecta ou conecta o Netcut aí. Agora é só aguardar o tempo da gente estar caindo, tá, galera? Pro PS4 é assim que funciona. Para o Xbox não vai cair, é só ele ir para o modo história, ok? Então, já vou dar uma acelerada aqui, fizemos o login, tudo ok, para quem, né, tá acostumado a fazer isso. Eu sempre mostro aqui tutoriais de método BF. Chegou aqui no modo história, então a gente vai criar uma sessão apenas de convite, ok? Como eu disse, esse método já funciona há bastante tempo. Eu nunca tive oportunidade de trazer quando surgiram, né, o Caio Périco, onde surgiu esses novos óculos de neon, ok? Com este método a gente consegue qualquer óculos de neon colorido sem utilizar o Save Wizard, ok? Então, chegando na sessão, tá aí, já peguei o meu óculos de neon vermelho, é o que eu precisava para estar concluindo este meu traje insano, tá, galera? Muito top, aproveite, né? Contamos aí, pelo menos, que consiga prosseguir esses glitches aí de método BF, tá bom? Dá um close só para vocês verem aí, que insano, muito top. Dá para fazer o laranja, verde, rosa, roxo, verde limão, enfim, tá, galera? Tem uma infinidade que está aí na descrição para vocês fazerem e se divertirem. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.